Ter um topo da mão e que sinto nada. Always be a pôr, tudo just far away. i don't wanna care speak in good. Bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da granja e nova. E começamos a semana assim, com frio galera. Aqui em Minas, toda semana tem que fazer frio, esquenta e faz frio, esquenta e faz frio. Aqui é assim, é uma montanha russa. Bom pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou dar uma sugestão para vocês que querem iniciar nesse ramo aí da avicultura de postura, né? É, de galinhas é, criadas livres. Então a gente vai dar uma sugestão para vocês. Se eu fosse iniciar hoje uma criação de galinhas é, com quantas eu ia começar e como eu iniciaria eu vou explicar para vocês como que eu ia fazer isso tá bom então se você aí que quer iniciar assista esse vídeo aí até o final que vai te ajudar muito não precisa de muita quantidade de galinhas o que eu vou dizer para vocês hoje é com apenas 100 galinhas você consegue ter uma renda boa uma renda aí é, mensal de mais de mil reais tá então acompanha esse vídeo aí, galera. Deixa o like aí, compartilha para amigos aí que querem iniciar, tá? E vamos ao vídeo. Se eu fosse iniciar hoje uma criação de galinhas, eu iniciaria com 100 galinhas. Eu vou explicar para vocês por quê. É, mas eu iniciaria com frangas ou pintainhas. Qual que é a melhor opção para se escolher para gente iniciar com 100? Eu iniciaria com 100 frangas. Eu ia comprar 100 frangas. Eu vou explicar para vocês. É porque eu ia escolher as frangas e não as pintainhas como eu sempre oriento aqui. está escolhendo porque quando você compra as frangas grandes, já adultas, já vão vir vacinada. Quando você for comprar pintainhas, você vai ter que fazer o programa vacinal completo. E quando é, se compra apenas 100 pintainhas, as doses mínimas de vacinas são para mil então você vai ter um desperdício muito grande de vacina não compensa então antes você buscar comprar as frangas grandes que já vão vir vacinadas então você não vai precisar por você não vai precisar vacinar já vai pular toda essa etapa para sem galinhas você vai precisar de um galpão de 5 metros por três e meio você pode fazer um galpãozinho desse tamanho de 5 por 3,5, e meio ou até mesmo reaproveitar uma estrutura que você já tem aí no seu no seu sítio tá? Se você tem uma estrutura, você não vai precisar gastar para montar uma. tá? Agora, se você não tem uma estrutura, para você é, fazer uma estrutura aí de 5 por 3,5, utilizando alguns materiais, é, pode estar utilizando alguns materiais que você tenha na, na propriedade, alguns materiais que você possa reaproveitar, né, como telha, né, algumas lajotas. Você pode reaproveitar alguns materiais assim para fazer sua estrutura e não vai ficar tão caro. Talvez ali uns 700 reais você consegue fazer uma estrutura dessa. Eu utilize material, por exemplo, para fechar as laterais. Pode utilizar bambus, né? Pode estar tá utilizando aí alguns materiais alternativos, tá bom? Para não ficar tão caro. Se eu fosse inicial, eu faria assim. Bom, pessoal, então o galpão você já sabe qual o tamanho que é preciso para criar 100 galinhas, tá? Agora, para a gente comprar 100 galinhas, né? 100 frangas com 105 dias, né, mais ou menos ali 105 dias, a gente vai estar tá pagando nelas é aproximadamente aí uns 35 reais, tá? uns 35 reais a gente, a gente vai pagar numas frangas de 105 dias. 105 dias elas vão vir já prestes a, a iniciar a postura, porque com 120 dias já pinga aí os primeiros ovos, né? então R$35,00 cada franga, vezes 100, a gente vai gastar na aquisição das frangas R$3.500. A gente vai fazer um levantamento para vocês aí ver que dá para a gente iniciar e ter bons resultados a curto prazo. Quando a gente compra as frangas adultas, a gente vai ter um resultado mais rápido, a gente vai ter uma produção de ovos mais rápida, porque logo elas já vão iniciar a postura. Então, isso é uma vantagem para a gente. A gente vai trabalhar com venda de ovos. A gente vai conseguir tá é, a curto prazo já colhendo o resultado. Bom, com 105 dias que elas vão chegar pra gente, com 135 dias, elas já vão estar tá produzindo ovos. Isso, cento, 135 dias, isso vai dar o total de 4 meses e meio. 4 meses e meio já iniciou uma postura. A partir daí, a gente começa a colher os ovos já. A partir de 4 meses e meio, que é com 135 dias, a gente já começa a ter uma produção de 50%, tá? Então, eu comprei as frangas com 105 dias, fiquei com ela mais 30 dias, deu 135 dias, 4 meses e meio. Então eu tive um gasto de ração. Enquanto ela estava aqui na granja com a gente, né? Eu tive um gasto de um mês de ração com elas, para elas chegarem até a produção. Então, dentro de um mês... Eu fiz um levantamento aqui e dentro de um mês a gente vai ter um gasto de 330 quilos de ração, até elas iniciarem a produção com 50%. Provavelmente elas já vão iniciar com quatro meses, pingar alguns ovos. Mas vamos começar a contar com quatro meses e meio, quando chega 50% já de produção. Tá? Então, é, 100 galinhas consumindo 110 gramas por dia vai dar 330 kg. É, quilos por mês dentro desse um mês 330 quilos a nossa ração ela sai a 2,25 então a gente vai ter é, um gasto de ração nesse mês que ela vai ficar com a gente né que a gente vai ter que tratar dela vai ser um vai ser um, um dinheiro vai ser um gasto no nosso bolso a gente vai ter que tirar do nosso bolso vai ser um investimento a gente vai gastar 742 reais e 50 com ela de ração tá então vamos ver os gastos aqui eu tive um gasto com ela de 3.500, com a aquisição delas, tive que tratar delas mais um mês até chegar à fase de 50% de produção. Então, tivemos aí um gasto de mais 742,50 e vamos ter um gasto, vamos colocar também no orçamento a construção de um pequeno galpão que ficaria ali em R$ reais para 100 galinhas, utilizando alguns materiais alternativos. Então, Vai ter um gasto aí de e 4.942,50. Contando a aquisição das frangas. Contando um mês que elas ficaram com a gente aqui, consumindo. Ainda não botando. E contando 700 reais de construção de um galpão para elas, tá bom? Então, se de gasto deu e 4.942,50 de gastos, é, vamos arredondar aí para mil, galera. para ficar mais fácil aí. Vamos pôr um pouquinho a mais, né? Sempre é bom pôr um pouquinho a mais aí. Então arredondando aí para 5 mil é, de investimentos para a gente iniciar um lote aí com 100, é, 100 frangas e depois chegar até na fase de postura. Então a gente vai gastar aí 5 mil até ela chegar com quatro meses e meio, né? É, a gente vai gastar 5 mil reais. Então, galera, a partir de quatro meses e meio, até cinco meses e meio, a gente não vai ter gasto de dinheiro tirado do nosso bolso, Mas a gente vai precisar investir no nosso bolso, porque de quatro meses e meio a cinco meses e meio elas já vão estar produzindo 50%. 50% já dá para você pagar a sua própria ração ali para as aves, tá? Para você pagar a ração para elas. Então a partir de cinco meses e meio a seis meses, né? A seis meses e meio, a partir de seis meses e meio a sete meses e meio, a partir daí a sua produção ela vai chegar no pico. Então, as galinhas vão botar no pico de produção. Já vão botar aí 90% de produção. Então, a cada 100 galinhas, é, 90 vão botar. Então, a partir de 5 meses e meio, você vai ter uma produção excelente de 90%. Então, vamos fazer as contas aqui. A partir de 5 meses e meio, né? 4 meses e meio a 5 meses e meio, a produção de 50%. Pagou a ração. Não precisou investir mais. Não precisou tirar dinheiro do bolso. A partir de 5 meses e meio, é, é, aí a gente vai... Começar a contabilizar aqui tá. Vamos lá: 100 galinhas botando 90%, vamos estar colhendo 90 ovos por dia. 90 ovos é vezes 30 vai dar 2.700 ovos por mês, dividido por 12, vamos ter 225 dúzias por mês. Então vamos ter 225 dúzias por mês para gente vender. Galera, aqui está o pulo do gato. Vamos vender para consumidor final. Com 100 galinhas, a gente consegue estar tá escoando a produção e vendendo para consumidor final. Eu conheço pessoas aí que tem 300, 400 galinhas e vende tudo para consumidor final. Então eles conseguem estar tá agregando valor. O preço da dúzia sai muito mais caro. Se você vende 225 dúzias no mês, vezes hoje a dúzia do ovo, se você for no mercado, vai estar tá 13, 14 reais. Então você vai vender direto para o consumidor final. Você vai fazer um, uma cartela aí de cliente para você aí ter um controle, né? Oferecer sempre aqueles clientes, sempre conseguir clientes novos também. Então, se você conseguir estar tá vendendo ali um por R$ reais você vai vender direto para o consumidor final. Você vai trabalhar com o consumidor final, igual o mercado trabalha. O mercado vende para o consumidor final. Então, 225 dúzias vezes 13, você vai ter um um ganho por mês de R$ reais por mês. Sem galinhas, eu sei que vai consumir 330 kg de ração por mês. Isso vai dar é, R$ 742,50, porque a nossa ração ela sai R$ 2,25. Tem uns vídeos aí no canal explicando como fazer uma ração caseira, né? Comprando os insumos e fazendo a nossa própria ração. Então eu vou ter um gasto de e 742,50 de ração. É combustível para entregar a gente. Vai entregar vamos fazer três entregas no dia 10, no dia 20 e no dia 30. Então vai ser três entregas no mês. Isso é vamos estar tá gastando. Vamos supor aí que a gente gasta 100 reais em cada entrega para fazer essas entregas. Aí 100 reais, então vamos estar tá gastando 300 reais de entrega. Então o nosso gasto: 300 reais com combustível mais 742,50 de ração. Vamos ter um gasto de R$ 1.042,50. Esse é o nosso gasto. O faturamento pelas vendas de ossos foi R$ 2.925,00. Menos R$ 1.042,50 de gasto. Vai nos sobrar um valor líquido de R$ 1.882,50. Galera, olha só que valor espetacular, né? De R$ 1.882,50. É um, um valor bem bem atrativo para começar com 100 galinhas. Aí vocês vão falar, ah, mas tem gasto com embalagem também, que vai, vai uma graninha. Gente, olha só. Vocês podem estar tá produzindo sua própria embalagem. Aí mesmo na sua propriedade, aí na sua casa. Pega essas bandejas verdes, essas bandejas a gente consegue em padaria. 0,800 é de graça. Eles jogam fora. A gente pega essa bandeja verde, corta. Né? deixa com, com uma dúzia faz um rótulo faz um rótulo simples igual esse que a gente está fazendo aqui olha imprime preto e branco mesmo pega um papel filme e passa por cima da dos ovos é, fecha ele completamente e olha só como que vai ficar bem bacana E você não vai gastar nada praticamente nada vai vai sair muito mais em conta do que você comprar uma caixinha e for é, vender os ovos na caixa. Então, se você está começando, começa assim. As pessoas vão gostar. Coloca o nome da granja, data de validade, contato, endereço. Coloca ali é, redes sociais, se você tiver. Vai ficar bem bacana, pessoal. Então, a gente tem que economizar. Bom, galera, é só para finalizar agora o vídeo. Quanto que a gente vai ter o retorno desse dinheiro investido que a gente investiu na compra da, da, das, das franguinhas, né? É, na construção do galpão. Quando que a gente vai ter esse dinheiro. Desse investimento. É, vo voltado para a gente. Então a gente vai fazer umas contas aqui. Bom. A gente vai ter. Mil. Oitocentos. por mês. A gente fica com as galinhas aqui em produção. Um ano em produção direto. Depois que a gente vende. Então dentro de um ano. É. Doze meses. Né. Vezes. Mil oitocentos. Vamos ter um ganho. Dentro de um ano. De vinte e 590 reais para a gente iniciar o investimento. Gastamos 5 mil, tá? Comprando ali as frangas já grande construindo ali o, um, uma área também, um galpão com alguns materiais alternativos. A gente gastou ali uns 700, contando isso daí, contando ali o mês que a gente gastou com ração para elas também até elas iniciarem a postura, chegando ali a 50%. Então a gente gastou 5 mil. Então a gente vai bater já 5 mil nesses 22.590. E também, como a gente já sabe que gastamos 5 mil no primeiro lote, eu vou precisar de 5 mil também para iniciar o segundo lote. Porque com um ano depois de produção, a gente vende as galinhas. É a hora de vender as galinhas e repor o lote. Então vamos ter que ter um outro lote para estar tá chegando. Então vamos precisar de mais 5 mil para a gente iniciar com um novo lote. Então nesse primeiro ano. A gente tirou 5 mil do primeiro é, lote do investimento que fizemos. Vamos tirar mais 5 mil para segundo lote para aquisição do segundo lote. Então vai ter um sobrado 12.590 reais. Isso dentro de um ano, tá bom? Mas a partir de agora já vamos ter o primeiro lote para a gente estar tá vendendo. Entendeu? Todo ano agora vamos ter um lote para a gente vender, um lote de galinhas. Então já vamos estar tá conseguindo faturar um pouco também com a venda do lote de galinha. A gente costuma estar tá vendendo a 20 reais cada galinha. Sem galinhas vendendo a 20 reais, vamos conseguir estar tá faturando com a venda delas ainda por ano 2 mil reais. É uma graninha boa, hein? Então já é um, um, um dinheiro que a gente pode investir é, na construção de um galpão maior, né? ou então investir é, na aquisição de um lote maior para o próximo ano. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. É, essa é a nossa opinião para vocês que querem iniciar nesse ramo. Lembrando aí que temos uma consultoria online, ela dura 30 dias. É, no WhatsApp é um grupo que a gente monta aí no WhatsApp para 10 pessoas. A gente, é um grupo privado que a gente coloca 10 pessoas lá. E lá a gente tira dúvidas, né? A gente aborda os temas aí relacionados à agricultura, desde manejo com pintainhas, passamos alguns dos nossos contatos que temos também, tudo isso a gente passa na consultoria. Quem quiser saber mais, manda mensagem pra gente aí pelo número que tá aparecendo na tela e venha participar dessa consultoria também, que vocês vão aprender muito mais ainda, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, Deixa o like, compartilha, se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Valeu, gente, abraço e tchau, tchau.